A equipe da Rádio Patrulha, da Polícia Militar aqui do estado de Sergipe, prendeu ontem dois jovens e apreendeu um adolescente no bairro Santa Maria. E aí, esse trio aí estava com uma moto desmontada, uma arma de fogo caseira, além de drogas. A informação é que os delitos não param por aí, viu? Quais delitos são esses? A reportagem na sequência agora na tela do BG Manhã. Rádio Patrulha em ação. Um adolescente e dois jovens foram presos. Por quê? A história da moto roubada e uma moto desmontada. Arma caseira e drogas. Toda ocorrência chega para o adolescente e para o jovem. O adolescente disse que não tem nada a ver com a história, que ele foi acusado indevidamente de ter roubado uma motocicleta. Ao lado do parceiro dele, do amigo dele, a mesma coisa. O jovem disse, olha, Marcos Couto, não tenho nada a ver com essa história, armaram para cima de nós dois e negócio de roubo de moto, não temos nada a ver. Mas essa história, quem conta é os dois, tanto o adolescente como o jovem. Aqui, ó. Com a Rádio Patrulha. Sabe, não, eu tava na casa da minha mãe, eles pegou e entrou na minha casa, só tava eu e ele lá, é, pegou e nós levou pra cá, só isso. E essa história da moto? Não, a moto é Cifá Bahia. Disseram que foi uma denúncia, que foi nós que roubou, mas não, pegaram a moto com ele aí. E nós tava na casa dele aí, a polícia pegou nós e disse que a denúncia foi que nós roubou essa moto aí. Então alguém com raiva de vocês quiseram colocar vocês no bolo? Não, mas não foi nós não. Foi nós que roubou nada não. Sim. Não roubou não. Seu nome é? Márcio. Márcio de quê? Márcio dos Santos. Márcio dos Santos. Você mora onde, mano? Santa Maria. Quer dizer que a polícia foi lá porque alguém ligou. Mas aguentou você. Pensava que tinha arma e droga, mas não encontrou nada. Tô limpo. Tamo limpo. Quer dizer, a bronca é com o outro. É. É com o outro que iremos falar agora, porque esses dois aqui, a priori, estão limpos. Querem provar sua inocência com o delegado? Eu provo sim, toda hora. Minha mãe tá aí, tá todo mundo lá em casa, a família toda que tava em casa. Você é um cara tranquilo. Ó, vamos pro outro, vem comigo. Você não vai dizer seu nome, nada. Vai falar só com o delegado, né? Não é isso? Tranquilo. Ele agora vai falar com o delegado ou a delegada plantonista, mas toda a ocorrência veio pra cá, ó. Com os policiais, aqui, ó. Isso aqui é um raio. Conhecido como os leões da polícia militar. E aqui o material apreendido. Droga, uma arma caseira e o rapaz é acusado de estar com moto roubada. Aqui é o? Sargento Márcio. Márcio, quais informações aí sobre essa ocorrência? Pronto, na verdade, Marcos, recebemos uma denúncia que lá na rua 37 do Santa Maria estaria uma moto roubada dentro de uma residência. Se deslocamos até o local e ao chegar lá, o cidadão ia saindo da residência e aí nós questionamos se ele morava ali, ele disse que é o dono do prédio e que tem duas casas lá que são alugadas. E aí a gente informou a ele que tinha essa denúncia e que ia dar uma olhada lá na casa. Ele de imediato autorizou a revista e encontramos a moto desmontada, ela está sem um chassi e... Mas tem o motor, tem o tanque, tem farol, guidão. E aí a gente consultou pelo motor, que ela está sem um chassi, sem a placa, e deu uma restrição de roubo, né? E perguntamos quem morava nas casas. Um dos moradores estava lá, aí a gente fez a revista. Ele também autorizou e nada foi encontrado. E na outra residência, o cidadão não estava. E aí, nessa casa que ele não estava, ao fazer a revista, foi encontrado essa arma caseira calibre 12 e esses dois capuz. Aí foi conduzido aqui para a delegacia para que ele possa prestar esclarecimento, que ele disse que não tem conhecimento desse material, mas o prédio é dele, ele vem aqui para a delegacia para prestar o esclarecimento para a justiça. Como apareceu na casa dele? Então, ele não sabe explicar como apareceu. Ele disse que é alugado e que é provavelmente do inquilino que não foi encontrado. Na casa dele, os capuz? E a arma. E a moto roubada. Tudo na casa dele? Toda a moto, né? Lá no prédio que pertence a ele. Tudo lá. E aí, quando nós estávamos saindo, aí populares começaram a informar a gente que essa moto teria sido roubada por dois elementos que estão
praticando diversos roubos ali na localidade do Santa Maria. E como eles, na denúncia, tinha a rua, fomos até lá, que é nosso papel. Ao chegar lá, eles avistaram a viatura, correram para dentro da casa. Esses dois que falaram comigo aí? Isso, de imediato, nós fizemos o acompanhamento e quando eles perceberam que a gente ia pegar eles, tentaram pular os muros. Um a gente conseguiu pegar ainda em cima do muro e o outro já saiu pulando o telhado de várias casas. E aí já foi encontrado em outra residência, dentro de um banheiro. Disse que socorreu porque achou que eram os inimigos deles, os desafetos, que iam fazer algo contra eles. E aí, ao fazer revista nos telhados para ver se eles tinham jogado alguma coisa, como arma, droga, não conseguimos localizar a arma, mas foi encontrado em cima do telhado essa quantidade aqui de droga. Eu já ouvi notícias falsas, mas polícia falsa, fake news, vou saber essa história com eles dois aqui agora de novo. Rapaz, a polícia informou a nossa equipe de reportagem que vocês saíram pulando de quintal em quintal. Eu não pulei, não. Foi eu. Pulou, foi? Foi eu. Você que foi pego no banheiro ou em cima do muro? No banheiro. No banheiro. Fazendo o quê? Eu tenho muita treta, senhor. Já tentaram contra a minha vida já. E por quê? Não sei não, velho. Raiva de você, de alguma coisa? É, inimigo, é treta. Lá do Santa Maria? Lá mesmo. Lá a boca é quente, né? É. E aí você com medo? Foi. Mas a polícia estava uniformizada, tinha viatura. Eu não sabia não, que eu tava no quintal. Só escutei só a zoada, bora, deixa, deixa. Ah, você correu por causa do barulho? Foi, isso mesmo. Tava no quintal conversando mais ele aqui. Você faz uso de droga? Só fumo maconha só, senhor. Será que alguém querendo... Não sei não, velho. Sabe não. E você, por que você foi pego em cima do muro? Eu não fui em cima do muro. Ia pulando? Não ia pulando, tava no quintal, fiquei no mesmo lugar. E aí? E aí me pegou. E por que você ia fugir? Eu ia fugir, dentro do quintal parado, fugindo. Claro, fugindo. Agora, quer dizer, alguém tentou armar pra vocês dois? Tentou. Tentou. Será? É a polícia, olha os bandidos. Tá, agora aí, os garotos aqui estão aqui, é. Vou provar, vou tentar provar o delegado de polícia, na plantonista, ou seja, na central de flagrantes, que são inocentes. Armaram para eles dois, ou seja, os desafetos, foi isso? Isso mesmo, sim. Isso mesmo. E quando o fato acontece, amigo, a notícia aparece. Com a imagem de Remy Costa, direto do plantão de polícia, Marcos Couto. Pois é, tem muito fake news por aí, né?